Eu acho que China vai ter que neste ano e ano que vem surpreender, né, positivamente. E isso vai ser bom, né? Eu acho que a gente vai ter ventos favores para a questão de commodity. Tá? Vamos ver, né, o quanto os ventos a favores e contra, né, qual vai ser a resultante disso, quem é mais forte, tá? Que é o que vai fazer com que o nosso mercado de fato se movimente. Se a gente for olhar só para um dos ventos, talvez a gente fique de certa forma míope. Né? Mas vamos lá, dólar, né? O que dá para a gente esperar aqui do dólar, né? Acho que se por um acaso ele vier a perder essa região de 2,33, né, os números mais interessantes que eu teria aqui para o dólar seria, poxa, vir para 2, para 5,224, tá? 5,209. Acho que são os dois números assim, um pouco mais, são os dois números mais firmes assim que eu tenho para essa nossa abertura, né? Acaba que o 5,209 é muito próximo da mínima ali da parte da tarde de ontem, né? Que foi às 15h30 da tarde, tá? Então seria essa situação. Tá? E um dólar para cima, né? Eu acho que a gente tende a abrir para baixo, mas um dólar para cima, 5.253, tá? Seria o meu número aqui. Tá? Então eu trabalharia, né, olhando para o comportamento do preço no final do dia de ontem, né, nessas regiões que estão aí na tela para vocês. Acho que é onde dá para se trabalhar, certo? Então, a 5.209 seria, sou, seria não, sou comprador. Não sei se vai chegar lá. Esse leilão está 5.231, Tá né? com Então, uma a gente queda está de aqui meio, 0,18 meio o no meio. leilão dólar. Está aqui no meio do caminho, né? Então, está na região aqui meio que tudo pode. Tá? Então, Sim. nessa região aqui do tudo pode é pegar a onda que já arrebentou. Né? Só está ali no meio da espuma, meio na bagunça, é mais difícil de conseguir enxergar o limite, pô, onde é o limite para cima e onde é o limite para baixo, né, para tomar posição ali. Então eu gosto mais de pegar quando o mercado ele chega num extremo, porque o mercado ele vai chegar num extremo, né? O mercado ele fica ali lutando, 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 até que de repente ele puxa, né? Ele vai para um determinado extremo. Quando ele chega nesse determinado extremo, ele tende a voltar para a normalidade dentro de uma visão de tempo, né? De uma visão de variação de preço no tempo. Então ele tende a voltar para uma normalidade. Ali tem uma janela mais tangível, né, de se negociar. Bem mais tangível de se negociar. Tá? Então isso Certo. faz mais sentido, é mais fácil de tirar dinheiro do mercado, ao meu ver, né, dessa maneira. Tem pessoas que gostam de tirar dinheiro do mercado de outra maneira. Eu consegui aprender, né, consegui desenvolver para ter mais tranquilidade, principalmente no mercado alavancado, operar dessa maneira. Tá? Então, por isso que eu enxergo que esses níveis aqui do dólar.